Vamos falar de um projeto social que está promovendo, gente, o atendimento de pessoas de baixa renda com oftalmologista de graça. Esta ação é uma iniciativa da ONG Mais Visão Brasil. Confira a reportagem. Por 2 dias, a sede da Associação Agrícola de Três Lagoas, localizada no Cinturão Verde, foi o consultório médico onde ofereceu consultas gratuitas com oftalmo. A ação social tem como objetivo ajudar as pessoas que sofrem de algum problema oftalmológico, encurtando o caminho entre o paciente e o médico, como explica o presidente da ASPA 3, Airan Fonseca da Silva. Por conta da rede está bastante congestionada, né, de procura por oftalmologista, então acaba dando atrasado. Tem moradores que estão com 2 anos, a minha própria filha está esperando faz 1 ano e 10 dias que está esperando uma vaga, né? Então acaba ajudando os moradores, a população e o município a descongestionar um pouco a fila de espera. As doenças oftalmológicas são causadas por diversos motivos, desde causas genéticas até hábitos de vida. Os problemas mais comuns estão na miopia e o astigmatismo. O acesso ao diagnóstico e o tratamento, no entanto, não é tão simples e acessível para todos. Dona Francisca comentou com a nossa equipe de reportagem o quanto é ruim não enxergar direito. É horrível porque você quer ler alguma coisa e não pode. Você tem que ficar bem em cima, o papel, alguma coisa que você vai ler para você entender. Outro problema é a demora no atendimento do SUS. A Miriam Neres está na fila do Sistema Único de Saúde há mais de 2 anos, aguardando uma vaga para passar pelo oftalmo, e ela relata como é conviver com este problema na visão. Ah, é muito ruim. Você tem que ficar apertando os olhos para poder enxergar e tem coisa que a gente não consegue ler, é complicado. No Brasil, o último censo demográfico identificou mais de 35 milhões de pessoas com algum grau de dificuldade visual. A iniciativa é da ONG Brasil Mais Visão e a expectativa é de atender mais de 150 pessoas. No início, era exclusivo para os moradores do Cinturão Verde, mas a demanda é grande que os moradores da Vila Piloto e do Jupiá também aproveitaram o atendimento com o profissional. O objetivo da organização não governamental é encurtar a fila de espera da população mais carente com o médico oftalmologista, como pontua o especialista Samuel Araújo. Nossa função como terceiro setor é vir realmente ajudar a população. Vejamos que está um dia bastante calor, uma situação muito difícil, e a gente vem como realmente um dia de ação aí para que a gente possa ajudar aí a população e fazer de uma maneira que podemos pelo menos levar um pouquinho de dignidade para esses, né? E claro que a população que realmente precisa aprova a iniciativa, como ressalta a dona Francisca e a Miriam. Para mim eu achei muito bom, porque eu fiquei sabendo ontem, né, que mandaram no grupo, e aí para mim eu achei muito bom, porque eu estava precisando de um óculos. O meu tinha quebrado e ele está meio danificado também a lente, aí para mim foi muito bom. Muito bom, né? Porque eu acredito que assim está ajudando bastante pessoas, né? Inclusive eu, que estava já mais de 2 anos esperando para ter esse atendimento. E aí o pessoal do projeto, né, conseguiu para nós aqui esse atendimento e foi muito bom.